bicicleta, pedala aí, é a torcida Galo, é a torcida Galo Terror, é a torcida Galo Terror que tá de volta, é a tradição, é o verdadeiro time de Maringá, é o verdadeiro time do nosso coração, é o time que nos traz a paixão de volta, é o amigo passeando com o cachorrinho, é o amigo da moto, é você no carro, ao amigo da bicicleta. Vamos, gente, ele tá voltando, é o Gabriel, ele tá voltando, é o Grêmio Maringá, é ele. Pessoal, o André, o Johnny, o Washington, o Gabriel, pediu pra agradecer. Essa, alô, Marialva, alô, Managua Azul, é o Grêmio Maringá, o terror do norte do Paraná. Ele está voltando para ganhar. O Grêmio Maringá está voltando para animar. O Grêmio...